Sai fora, maldito! Sai fora, malandragem! Maldita do inferno! Eu sei, raiz! Eu sei, raiz, pra falar essa merda! Aqui, ó! Da puta! Seus bosta! Sai fora! Seus bosta! Sai fora! Polícia Militar, orgulho nacional. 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 Esse cara aí, ó, aqui, ó, esse aqui, ó. Não, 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 não. Esse aqui, ó. O primeiro.